Aqui, tá down. Tem um gás no chão. Ele tava te parando. Tem um gás no chão. Tá em cima. Tá em cima, tá aqui um gás. Tem um gás no chão lá atrás. Tá one, pinga. Tem um gás de atrás. Eu tô batido. Vou contigo. Batido. Oh my fucking god. Oh my god. Já meteste a cena, mano, para mudar a cor? Oh, o Betis daí vai ser difícil. Já meteste a cena para mudar a cor, já te disse, cara. Aqui em cima, tá? Não, tá aqui em cima, perto de mim. Aqui. É, para ter acampado, meu. Está no meu corpo, cara, vou ver. Tudo, como é que é possível, meu? Olha, what the hell? O cacho na mãe da smoke. E o outro? O outro. Tá aqui. É, flashado para dois. Não. Tá vindo. Ah, tá em cima também. Tá em cima. Yeah. Anda lá, vai. Ah, é. Vou dar a fugir. Tenho arte de Vitor. Já foi. Onde é que ele está? Ele está acampado atrás da secretária. O amigo dele voltou também. O amigo dele voltou. Matei. O amigo dele é que vai voltar. E estamos em boa tempo aberto, para lá. Eles são piores, não. Aqui outro. Aqui. Mara está down. Foda-se, estou muito mal, man. Querem ir lá? Está aqui com a rascada. Olha aí, aqui um. Cuidado, cuidado. Marco, recua. Quase. Que já está pesado, é louco. Quantos é que ficaram lá, Douglas? Dois. Estou indo para o PT, fixe-me, calma. The fuck out. Um gajo não pode ter um segundo chance desta poder, chuta. Ah! Onde é que ele está? Ali. Fuck out of my game. São dois. Falta um. Falta um morto. Vou dar reto, calma. Aí, eu vou ser um maluco. Direita. Meio. Esquerda. Não dá granada. Agora tem um gajo, ou dois, debaixo do prédio. Temos que ir juntos, são três ali. Vou tentar mostrar um no radar. Um está down? Eu vou ver que esse morto. Ah, puxa essa merda. Puxa isso. Tanque, desgaste aí com todos os cascados. Puxa isso, um está down aí dentro. Não é desgaste. Aqui está no lado. Um já foi. Dá um mais dois, matei um. Oh my god, no fucking way. Eles vão ter botado aí. Fudido aqui. Boa. E está outro, ali na rua. Cuidado. Ali. Ah, foda-se. Oi? É só 8, menino. Um está morto. Incrível. Ah, sangue. É gente da torre.
Ele está aqui. O da Gulag está down. Está aqui à minha frente. Douglas, rochei o gajo, mata o gajo. Eu estava a tentar dar o Will ao Miguel. Dá ele ao Miguel, dá ele ao Miguel. Vou entrar. Tá. Os gajos picaram a parede, meu. Vocês no programa estão a disparar comigo. Eu não tenho aquilo, aqueles dois. Eu estava até sniper. Tu estás aí de costas para uma zona da aberta, fiquei contigo. Pronto, aquele já foi. Peraí, onde é que os outros dois? Aonde? Pinga, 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 pinga. Tem um wipe. Não está down. Tá atrás, down. Atrás, não. Mandei up down. Morreu. Falta um, falta um, falta um. Ah não. Falta um. Posso, onde é que ele foi? Já está. Está ali. Está por baixo da ponte. Está a levar tiros outro. Olha aí, está do outro lado, do outro lado, Miguel, por baixo de ti. Agora espera aí, ele estava a ter parte do outro. Já é. Mandei abaixo. Boa, team wipe. Ok. Então, pá, olha ali, olha ali. Jorge ali ao fundo. E estou a ouvir tosse atrás de nós. Dei-lhe um hit. Olha o outro a correr, olha o outro a correr. Mandei abaixo. Mandei abaixo. Matei. Dead Tugas, lixo. Olha aí, olha aí, dois a correr aí, ao pé da ponta, ao pé da ponta, ao pé da estrada. No, na ali, seguida. Ali em cima. Um gajo ali. Puxa, puxa, olha, puxa, puxa para trás, puxa para trás, puxa para trás. Puxa só para trás, é na boa. Está seguro, está seguro, está seguro. Passa uma passagem. Bora. Está feito. Olha o gajo, olha o gajo. Está feito. Eu estou embaixo de nós ali. Oh não, mandou-me abaixo, vamos embaixo, vamos embaixo. Não te esticam? Espera, deixa-me pôr armor. Está down? Está down? É, sim. Boa. Olha aí, olha aí. Vem aí, irmão. Dropa mais as minhas 5 em alto. Sanky, sanky, sanky. Nice, tem que ir, tem que ir. É por baixo, não. Bora, há um vivo, mais um vivo. É o mais um. Pô, eu não consigo vê-lo daqui. Espera aí, fica nesse aguenta, aguenta. Que tá bom. Eu vou usar o EV, bora. Não tem, não tem. Estão com gosto. Olha aqui atrás. Bora, falta um. Armor up, armor up, armor up, armor up. Para. Olha o círculo, vai ser para o outro lado. Máscara de gasto, se alguém não tiver. Eu não tenho. Onde é que está? Então apanha, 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 apanha. Espera aí. Não tem aqui, por acaso tinha. Sai aqui. Vai lá rápido, vai lá rápido. Estou a matar lá. Aqui está aqui em cima. Win. GG. GG. Fucking GG. Que comeback da Gulag, meu. Que comeback da Gulag. Matei 8. Assim está lá. Tivemos a melhor competição do que o jogo. E tivemos a melhor posição do jogo inteiro. A nossa posição do jogo inteiro. E este foguinho está no web team com armas oficiais, meu. Acho que porque a gente tinha que esforçar o dobro, então é por isso que a gente chegou melhor. Pô, eu acho que vou fazer o loadout com o MP5. Puxa atrás. Deixa ver. Chupa cabra. Chupa cabra, filha da puta. Chupa cabra, meu pito. Go fuck yourself, bitch.